O Programa de Aquisição de Alimentos do Governo Federal, o PAA, objetiva adquirir os produtos da agricultura familiar por meio da remuneração adequada da produção. Os produtos são distribuídos em cestas básicas em creches, hospitais, escolas e outras instituições. Em 2006, o Governo Federal destinou para a compra de alimentos cerca de 650 milhões de reais. Adquiriu milhares de toneladas de produtos agropecuários e litros de sucos e leite, bovino e caprino. Em 2005, a coalizão FTN Brasil realizou uma pesquisa junto aos agricultores e agricultoras familiares do programa. Nela, fica evidente sua importância como promotor de trabalho e renda familiar e seu impacto positivo no comércio local e regional. Em 2006, a FTN Brasil realizou uma segunda pesquisa. Esta teve por objetivo realizar uma consulta entre as pessoas beneficiadas pelo programa em relação à satisfação diante do projeto e dos produtos recebidos. O estado da Bahia foi escolhido como ponto focal do estudo por apresentar baixo índice de desenvolvimento humano, diversidade de produtos e grande número de beneficiários. A pesquisa de campo concentrou-se em visitas às famílias beneficiadas e aos pontos de distribuição de alimentos de 5 municípios: Valente, Uauá, Taperoá, Remanso e Salvador. Hoje nos três municípios, 13 mini unidades desse tipo. O fogão comum, eles fazem a geleia e o suco lá nas comunidades. Tem uma coisa importante do trabalho com as comunidades, que é a profissionalização das famílias, né? Eles, se nós tivéssemos funcionando somente a fábrica aqui na sede do município, nós temos 10 pessoas trabalhando, profissionalizando. Lá nós temos 100, 200 pessoas trabalhando, aprendendo família, no dia a dia, todo mundo, né? Se envolve, toda, né? A família envolvida. Tudo isso se deve a partir do PAA, né, do Programa de Aquisição de Alimentos. Apoia a agricultura familiar a aproveitar melhor a sua produção, né, e tanto do ponto de vista de geração de trabalho e da renda, como do ponto de vista de agregação de valores aos produtos da agricultura familiar. Acho que esse programa fez despertar, né, essa necessidade mesmo do fortalecimento da agricultura familiar. Você pode ter uma alimentação saudável e de qualidade com aquilo que você produz, com aquilo que você tem aqui. Só a cooperativa aqui hoje atende em torno de 31 mil beneficiários, né? Entre as creches, escolas, hospitais. É uma coisa do cardápio deles, do dia a dia deles, que é abusada. Então, se bater no caso, ou do chupu, a geleia, que é uma delícia, batida com leite, eles já aceitam, como eles não aceitam a geleia mesmo já, com a bolacha ou com o pão. Mas tem pessoas ainda que, infelizmente, não tem nem o que foi citado. O feijão, o arroz, a farinha, para ter no seu dia a dia. O que ficou comprovado é que enquanto eles estão na creche, eles têm um peso razoável. Não estão nem em cima, nem tão embaixo do peso, mas
Quando dá as férias de dezembro para fevereiro, eles baixam o peso total. Porque o programa ele é muito extensivo, não é? Então, pela iniciativa do programa, pela competência dos técnicos, né? Eu realmente, por isso que eu dou 10. E eu acho que, como ele falou, tem que ir aperfeiçoando. Eles compram e ao mesmo tempo já doam para entidades necessitadas. Então, já agora investigar, fomos lá na Conab, na internet, conseguimos alguma coisa e fizemos a aquisição. Depois de já estarmos dentro, e temos essa, ampliamos nossa visão, que não é só uma solução para a nossa comercialização, é também uma solução para famílias carentes, para outros produtores, que vai formando uma cadeia. Eu vejo que esse programa ele se preocupa não apenas com a pessoa que está, o carente, mas como também em gerar produtores, né? Incentivar associações, as cooperativas, né? A colônia de pescadores a produzirem. Ajudar a gente nesse sentido, porque nós podemos, porque durante um ano inteiro a gente está trabalhando com legumes, hortaliças, né? Para as famílias realmente. Então, as pessoas vão saber que durante todo esse período, pelo menos o aipim, né? Eles vão ter lá o aipim, a batata. É o ponto fraco com a falta de informação. É, a gente vive no século XXI, onde a informação é é galopante, tá entendendo? Mas em município da nossa região ainda fica restrito a um pequeno grupo a verdadeira informação. Vocês sabem o que é o programa de aquisição de alimentos? Quem sabe levanta a mão. Vou fazer pergunta para vocês de outra maneira. Quem recebe, já recebeu tilápia em casa? Mel, aipim, batata? Realmente, para mim, é uma providência. Só para mim não, para todo mundo que recebe, né? Eu acho bom, porque às vezes a gente não tem dinheiro para comprar alguma coisa e a gente recebe esse alimento, que é uma ajuda. E agradeço a Deus que continue. Eu acho muito bom. Esse aqui é o que a gente cozinha as frutas e onde
fazemos também a geleia. Um, dois e... Suco, tudo de fruta nativa aqui da região. Faz suco, faz geleia, faz doce, faz compota. Esse aqui não é o programa de regular no mercado, mas também ajudando, inclusive, regular o preço do mercado. Né? Que é, por exemplo, se o produto sobe muito, o governo joga produtos no mercado, desova seus estoques também para recolher o preço. E através dessas cooperativas, as famílias têm mais condições de ter alimento suficiente à mesa. E que continue esse programa aí, surgindo mais emprego para o pessoal, os alimentos que vai para as crianças, né? São os alimentos de qualidade, né? Tudo natural. Ainda falta de estrutura, nós não temos ainda estrutura suficiente para atender um número maior de pessoas, produzir mais. Está melhorando bastante, falta ainda muita coisa para a gente chegar mesmo num ponto forte, que é conhecimento e reconhecimento da população, mas até onde a gente já chegou com os conhecimentos que a gente tem tido já dos programas. Precisa de mais doação, porque não é somente aqui, esse bairro, vem pessoas de outras comunidades aqui, eles repassam também. Eu fiz uma farofa domingo com essa farinha, que farofa! Pode vir um feijão também, pode vir um arroz. Para dar uma ajuda, né? É, para dar uma ajuda, porque a situação não está muito boa, entendeu? A gente está passando. Às vezes tem muita gente desempregada, como nós mesmos, né? É. Meu marido mesmo está desempregado. Estou achando uma coisa boa essa farinha, esse arroz, essa sopa. Para mim é uma beleza. E eu fico assim agradecida das pessoas dizerem que gostam da sopa, né? No momento que o cidadão não tem nem um valor, um dinheiro, né, para se deslocar para o trabalho, e anteriormente ele abre a geladeira e não tem nada, fica difícil. Com os programas governamentais que nós já estamos buscando através da Conab e outros mais, estamos levando um pouco de alimento até a mesa de alguns cidadãos aqui. Então eu acho que o governo tem que estar voltado para isso, para a segurança alimentar, né? Que o cidadão não pode ficar com fome. Então para mim a segurança alimentar é isso tudo. Thank you.
Já dá pra comprar um remédio, já não precisa mais comprar o leite. Mudou totalmente. Realmente, sabe, só porque a comida também que as cabras comem são aquelas comidas das roças. É umas comidas que não são contaminadas. Isso. É uma comida suave, uma comida sadia que as cabras comem. Não é comida contaminada, cheia de produto. Por isso que o leite também é saudável. Cada bairro, associação, para cuidar dessa instituição. Além de ser um tratamento muito bom, além disso também, para a gente estar pegando, para distribuir, a gente tem que ter socorro nas caixas, para estar lá embaladinho, para, na verdade, chegar na cozinha do consumidor com uma qualidade muito boa. E aí ele faz com que, na verdade, tenha surtido esses grandes efeitos na vida das pessoas. Por trás disso tudo tem uma geração de trabalho, de renda, que tem um produto lá, que é um produto que quando fornece esse leite que recebe lá do seu litro de leite, está gerando uma renda para a própria família, então todo mundo está deixando o próprio produtor assim, se estimular e dizer assim, não, eu vou criar mais caro de leite por isso. E hoje todo mundo que tem um pedacinho de terra, cria nas estradas barrando, é o maior sacrifício que faz, mas quer criar. A importância tão grande disso que nós temos consciência do quanto isso tem ajudado até as pessoas, não na questão alimentar, mas na questão como ser humano, cidadão. Quantas pessoas nós ajudamos a até se documentar pessoalmente que ele não tinha? Né? Produtores e até beneficiários, que precisa estar em dia com a documentação. Principalmente os produtores que nós temos que tirar a data para poder ter, né? E aplicar o pronato. E muitos problemas de CPF. Eu daria 10 o programa, justamente porque ele existe uma cadeia produtiva. Tem que agradecer mesmo a Deus em primeiro lugar, e segundo a Pai, pessoas da Pai, de ter ensinado a gente a viver quando a gente nasceu. Não precisa sair daqui para ser feliz. O resultado da pesquisa demonstrou que o Programa de Aquisição de Alimentos da Agricultura Familiar é, de fato, uma das ações governamentais importantes para alcançar a segurança alimentar. Ele permite e promove o acesso a uma variedade de alimentos regionais saudáveis e de qualidade. Ainda existem ações a serem aperfeiçoadas. Além disso, os relatos dos beneficiários mostram a importância da existência do programa dentro de uma extensa cadeia produtiva. Isso gera trabalho e renda para a população rural e urbana, diminuindo a fome e as instabilidades do mercado, e contribui para o desenvolvimento de toda a coletividade.